Homem foi morto a tiros na cidade de Águas Formosas. A Polícia Militar investiga a motivação e procura os suspeitos do crime. Você vai atualizar isso pra gente, Fantoni? Muito bem, Nicomé. Na cidade de Águas Formosas, a Polícia Militar foi acionada porque havia um corpo estendido no chão. E ao fazer essa verificação, foi confirmado que o cidadão foi alvo de disparos de arma de fogo, mas a polícia não deu informações de o porquê ou quem. Então, vamos colocar o Curió para cantar, Nicomedes, para ajudar a polícia a identificar quem e por que esse cidadão foi assassinado. O corpo foi encaminhado ao IML de Teófilo Otoni para fazer a verificação. Então, fiquem abertos aí. Mas semana que vem, no mais tardar semana que vem, nós vamos contar mais detalhes a respeito desse homicídio, Nicomedes. Fantoni, obrigado. Você traz informação para a gente sobre isso, né? É violência para todo lado, né, Fantoni? E agora a investigação fica aí a cargo da Polícia Militar e, consequentemente, da Polícia Civil, a Polícia Judiciária. Fantoni Pesso e Vitor Cui, a dupla dinâmica do Jequitinhonha e Mucuri. Daqui a pouco eles estão de volta aqui.